Cuida, minha galerinha, boa tarde. Tamo por cá, viu, ó. Cheguei ainda agora de viagem, mas tô por cá, ó. 150, ó, novidade, viu? Pressor do motorzinho aí pra botar na montadinha, tem aí, viu, ó. Outro aqui, ó, um pazinho de bacalhau e filé, que o cara quiser botar. CB300, freio na dianteira e na traseira, viu? Pia, cuida. Acaba que é um motorzinho também, ó, cabeçote, 150, twist, cinquentinha. Pia, XTZzinha, viu? E uma rivazinha. Pia, acaba que tem uma rivazinha que tá atrás de peça doidinha, ó. Aqui tem, viu? E a broizinha, viu? Cuida, acompanha nós no Instagram e no YouTube. Amanhã tem mais, viu? Cuida.